Olá, boa noite. Essa é uma carga que fabricamos, né, exclusiva aqui para um cliente. Ela suporta aqui 5 watts e pulsos de 17 watts e pico de 100 watts. É uma carga de 50 ohms. Temos uma ligada aqui, né? Um wattímetro aqui, que é de brinquedo aqui, mas funciona. Um Suricon. E temos um rádio aqui, ó. Tá sintonizado em VHF e UHF, ó. Vou dar o PTT primeiro aqui, ó. Em UHF. Aqui, ó. A potência. Potência direta, 3,55 watts, né? 3,55 watts. Aqui, ó. Frequência retorno, né? E direta aqui, ó. Direta e retorno. E o VSWR 1.01, super bom. E aqui a frequência, ó, 458 450 MHz. Índice de transferência 99,99%, hein? Praticamente 100%, né? Agora eu vou comutar ele para VHF, né? Esse aqui é um 9R Plus, né? Como a gente pode verificar aqui, ó. E agora eu vou apertar o PTT, olha. Retém na memória o status antigo. Assim que eu der o PTT, ele vai atualizar. Ó. Dei o PTT. Já foi aqui para VHF, né? Ó. Aqui a potência aqui, 4,1 watts. Transferência de 99,99%. O return loss, que é o ROI, né? O VSWR 1, praticamente. E aqui, ó, potência direta. E potência refletida aqui, zero. Então, nossa carguinha aqui, ó, campeã, ideal aí para a atividade fim da qual foi projetada. E esse é o nosso produto aqui. A carga DRF de 50 ohms. Aqui é um radinho que está gritando aqui. Desligar ele aqui. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ver nossos vídeos. Seguir o nosso canal, hein? Carga DRF de 50 ohms. Aquela é BNC. Nós temos na versão UHF macho, UHF fêmea, TNC macho, TNC fêmea, N e SMA, macho e fêmea. Agora. Tá bom? E é isso aí. Um abraço e meu muito obrigado, hein? Valeu aí.
abraço. Valeu aí.